Olá pessoal, meu nome é Mário Frigeri, sou poeta e escritor e estou convidando vocês para os meus momentos de poesia no YouTube e Facebook. Serão mais de 400 poemas e mensagens, meus e de outros poetas, interpretados com muito carinho para iluminar o seu coração. Venham comigo! Os Dois Aspirantes é um belo conto iniciático narrado pelo filósofo, educador e teólogo brasileiro Huberto Roden e constante de seu livro Mahatma Gandhi. Nesse conto, Huberto vai nos mostrar o equívoco muito comum alimentado por uma boa parte dos aspirantes à iniciação espiritual, os quais acham que essa plenitude pode ser conquistada por meio de um ritual mágico e não por um trabalho profundo e contínuo de transformação e sublimação da própria personalidade. O texto vai citar um dos ashrams criados por Gandhi na Índia. Ashram, num sentido amplo, é um local ou retiro afastado do burburinho da cidade, onde um mestre orienta uma comunidade de aspirantes que visam a espiritualidade superior. Ali, ele lhes ensina exercícios de meditação, respiração, relaxamento, dieta, e há também, em segundo plano, atividades diárias ligadas ao trabalho comunitário. Dito isto, vamos à narrativa. Os Dois Aspirantes. Certo dia, apareceram num dos ashrams de Gandhi dois homens, os quais pediram ao Mahatma que os iniciasse nos mistérios do mundo espiritual. Gandhi aceitou o pedido e ofereceu-se para ajudá-los. Os dois hospedaram-se no ashram, já degustando as maravilhosas experiências sob a direção de tão elevado chefe espiritual. E para dar início à iniciação, Gandhi encarregou os dois candidatos de varrerem o pátio do ashrams coberto de folhas secas. Os dois empunharam as vassouras e varreram o pátio. Depois, mandou que descascassem batatas, picassem verduras e rachassem lenha para o fogo sobre o qual se ia preparar o almoço de todos os residentes na colônia espiritual. E assim se fez. À tarde, Gandhi mandou os dois às aldeias vizinhas, portando latas de creolina para fazerem limpeza nas privadas e fossas, como costumava fazer ele mesmo, em companhia de uma turma especial encarregada da higiene. Os dois candidatos passaram a tarde toda desinfetando instalações sanitárias com água de creolina. Ao voltarem desse serviço nada espiritual, um deles disse ao outro: será que Gandhi se esqueceu do nosso pedido de iniciação espiritual? Ao anoitecer, os dois aspirantes tomaram uma refeição frugal em companhia de Gandhi e dos outros residentes na colônia. Antes do descanso noturno, todos fizeram uma hora de meditação. No dia seguinte, os mesmos trabalhos, com pequenas variantes. De manhã e à noite, meditação. E durante todo o dia, trabalho. Os dois estavam cada vez mais decepcionados. Ao que parece, eles esperavam que o Mahatma os convidasse para recolhimento em uma sala íntima, envolta numa penumbra azulada,
e recorresse a algum ritualismo místico para dar partida à sua iniciação. Esperavam que dessa cerimônia os iniciandos saíssem definitivamente iluminados para o resto da vida. Viviam, como milhares de outros, na ilusão de que iniciação consiste em algum toque de mágica, em algum ato momentâneo, e não numa permanente atitude, numa vivência contínua e progressiva, num esforço obstinado de ascensão. Finalmente, no terceiro dia, um deles teve a coragem de perguntar a Gandhi: "Mestre, quando começa a nossa iniciação?" "Já começou." "E quando terminará?" "Quando vocês fizerem de boa vontade o que até agora fizeram de má vontade." Após esse dia, os dois candidatos à suprema espiritualidade nunca mais foram vistos naquele ashram.